7 melhores relógios esportivos com o melhor custo-benefício. Vou falar disso agora, tá bom? Renato aqui falando, um dos integrantes desse canal. Se tem uma coisa que eu domino muito bem é sobre relógios esportivos e a minha ideia com esse vídeo é te ajudá-lo a encontrar os melhores relógios esportivos que não sejam os mais caros e nem os mais baratos também, tá? Mas aqueles que realmente vão melhorar o seu desempenho esportivo, independentemente aí do seu nível, tá? Seja você um iniciante ou avançado em qualquer atividade física que você escolher, tá bom? Já destaco que todos os relógios que falarem nesse vídeo você pode encontrá-los na Amazon, que é hoje o melhor lugar para comprá-los devido sua segurança na compra e por ela oferecer preços mais justos, ou seja, mais baratos. Por isso eu deixarei na descrição o link de todos esses relógios, tá? Dos melhores vendedores da Amazon, assim você não terá problema na sua compra. Caso no final desse vídeo surja alguma dúvida sobre qualquer um dos relógios falados aqui, vou deixar o meu número do WhatsApp, tá bom? Para você falar comigo por lá, beleza? Agora vamos para o primeiro relógio da lista, é o Forerunner 55. Esse relógio Garmin merece destaque, tá? Como um dos relógios esportivos com melhor custo-benefício, isso por várias razões. Primeiro, ele oferece um equilíbrio perfeito entre preço acessível e uma ampla gama de recursos esportivos essenciais. Isso torna ele uma excelente escolha para praticantes de atividades físicas. Ele possui GPS integrado, o que permite um rastreamento preciso de distância, ritmo e percurso. Ele é ideal para corredores e ciclistas, tá? Além disso, ele oferece medição de frequência cardíaca no pulso, o que é crucial para monitorar e otimizar a intensidade dos treinos. O Forerunner 55 também possui uma construção robusta e resistente à água até 50 metros, garantindo que ele seja capaz de resistir aos rigores de qualquer atividade física. Isso significa que você não precisa se preocupar com o relógio durante corridas, sob chuva ou sessões de natação na piscina, tá bom? Mas, não menos importante, né? O preço acessível do Garmin Forerunner 55 torna uma opção viável para praticantes de atividades físicas que desejam obter o máximo de suas sessões de treinamento sem gastar uma fortuna, tá? Ele é indicado principalmente para corredores e ciclistas iniciantes. Vou deixar o link dele na descrição para você conferir seu preço atualizado, tá bom? Segundo relógio da lista é o Polar Ignite 2. Ele é uma opção atraente para praticantes de atividades físicas que desejam melhorar seu desempenho, independentemente do seu nível de experiência. Ele possui uma ampla gama de recursos de rastreamento de atividades físicas. Ele tem GPS integrado e medidor de frequência cardíaca. Um dos pontos fortes do Polar Ignite 2 é a sua ênfase monitoramento da recuperação. Ele fornece insights sobre a qualidade do seu sono, carga de treinamento e recuperação, permitindo que você ajuste seus treinos de acordo com as suas necessidades e objetivos. Essa abordagem é valiosa para evitar o overtraining e maximizar os ganhos no seu condicionamento físico. Esse relógio também é à prova d'água e adequado para nadadores, pois ele oferece métricas de natação em piscina, como voltas, distância, ritmo e contagem de braçadas. Isso é essencial para aqueles que desejam incluir a natação em suas rotinas de treinamento. Outro destaque é a bateria de longa duração, que pode durar até uma semana, dependendo do uso. Isso significa que você pode contar com o Ignite 2 para acompanhar seu progresso durante vários treinos antes de precisar recarregar. Em relação ao custo, o Polar Ignite 2 oferece um excelente valor pelo preço, tornando ele aí uma escolha inteligente para qualquer pessoa que deseja melhorar seu desempenho esportivo. Vou deixar o link dele na descrição para você conferir seu preço atualizado também. Terceiro relógio da lista é um modelo Garmin, agora é o Forerunner 245 Music. Se você gosta de treinar e ouvir sua música, né, favorita, esse relógio é uma escolha bem interessante, tá? Isso porque o Forerunner 245 Music permite que você baixar aí até 500 as músicas diretamente para o relógio. As músicas elas devem ser baixadas aí do Spotify, Deezer ou Amazon Music. Isso amplia aí ainda mais a sua experiência, né? Permitindo que você tenha suas faixas favoritas à disposição durante os seus treinos, sem a necessidade de carregar seu smartphone. Essa funcionalidade é especialmente valiosa para aqueles que buscam motivação extra por meio de música. Além da reprodução de música, esse relógio Garmin também oferece um rastreamento abrangente de atividades físicas. Com GPS integrado, ele fornece aí métricas precisas, como distância, ritmo e percurso para corredores e ciclistas. Ele também é resistente à água, a
até 50 metros e oferece métricas de natação e piscina, incluindo voltas, distância, ritmo e contagem de braçadas. O Forerunner 245 Music é projetado para ajudar você a entender melhor seu corpo e otimizar seu treinamento. Ele mede a frequência cardíaca no pulso e fornece informações sobre a carga de treinamento, recuperação e VO2 máximo. Essas métricas ajudam a evitar o overtraining e se adaptar a seus treinos aí para obter melhores resultados. Ele é uma excelente escolha para atletas amadores e profissionais que desejam acompanhar seu progresso, tá? Melhorar seu desempenho também e, ao mesmo tempo, desfrutar de suas músicas favoritas durante os treinos. Vou deixar o link dele também na descrição para você ver seu preço atualizado. Quarto relógio da lista é o Polar Vantage M2. Para quem procura melhorar o desempenho em suas atividades físicas, seja você um corredor, ciclista, nadador ou praticante de outros esportes, esse relógio oferece uma série de métricas confiáveis e recursos essenciais. Ele monitora sua frequência cardíaca, sono, recuperação e nível de condicionamento físico. Além disso, ele fornece feedback sobre a sua carga de treinamento, ajudando você a evitar o overtraining e otimizar seu desempenho também. Com seu GPS integrado, o Polar Vantage M2 rastreia com precisão, né, sua distância, ritmo e rota durante suas atividades ao ar livre. Isso é essencial para corredores e ciclistas que desejam medir com precisão seu progresso e desafiar seus limites, tá? Se você se dedica a diversas atividades esportivas, desde corrida e ciclismo até musculação e treinos de alta intensidade, o Polar Vantage M2 também oferece métricas e modos esportivos específicos, tá? Para atender aí as suas necessidades. Considerando a quantidade de recursos avançados oferecidos, o Polar Vantage M2 é uma opção acessível para pessoas que buscam melhorar seu desempenho sem gastar uma fortuna, tá? Ele oferece um equilíbrio aí sólido entre custo e benefício. Agora vamos para o quinto relógio da lista, tá? Outro modelo Garmin, agora é o Venu SQ Music. Esse é um relógio esportivo que se destaca por seu excelente custo-benefício, oferecendo aí uma variedade de recursos que atendem tanto a praticantes de esporte quanto a pessoas que buscam um estilo de vida mais ativo. Uma característica interessante do Venu SQ Music é a sua semelhança física, tá? Com o Apple Watch, o que pode ser um benefício para aqueles que apreciam um design moderno e elegante de um smartwatch, né? Como o número sugere, o Garmin Venu SQ Music permite que você armazene e reproduza suas músicas diretamente no relógio. Você pode deixar o smartphone em casa e desfrutar de suas faixas preferidas, né, durante os treinos. Essa funcionalidade é especialmente atraente para quem gosta de se exercitar com música. Ele também oferece recursos abrangentes de rastreamento de atividades físicas. Ele monitora seus passos, distância percorrida, calorias queimadas e muito mais, tá? Se você é um entusiasta, né, de atividades físicas, esse relógio ajudará a manter você na direção certa. Assim como o Apple Watch, o Venu SQ Music oferece notificações inteligentes, tá? Permitindo que você permaneça conectado ao receber mensagens, chamadas e alertas diretamente no pulso. De modo geral, ele é indicado para amantes de música e movimento, praticantes de atividades físicas de diversos tipos, bem como também para aqueles que buscam um relógio esportivo repleto de recursos a um preço mais acessível. Vou deixar o link dele na descrição para você conferir seu preço atualizado, tá? Quero deixar um aviso também importante aqui agora, é que todos os relógios que eu falarei aqui nesse vídeo, eu já fiz um review detalhado sobre cada um, tá? É só você buscar aí no canal, beleza? Agora vamos pro sexto relógio da lista, é um Apple Watch modelo SE. Não posso falar de relógios esportivos e não destacar algum Apple Watch, tá? Esse modelo SE oferece uma série de recursos que são altamente atraentes para aqueles que buscam aprimorar sua atividade física e monitorar sua saúde. Ele possui um monitor de frequência cardíaca altamente preciso, tá? Que fornece leituras em tempo real e notificações em caso de anomalias. Isso é especialmente valioso para quem deseja monitorar sua saúde cardíaca durante os exercícios e no dia a dia também. Se você é um usuário de iPhone, encontrará aí uma harmonia perfeita no ecossistema Apple, o que facilita a sincronização de dados e a acessibilidade. Com uma variedade de aplicativos disponíveis na Apple Store, o Apple Watch SE oferece uma ampla gama de opções para rastreamento de atividades físicas, como corrida, ciclismo, natação e muitas outras atividades. E, embora o Apple Watch SE possa ser mais caro, né, em comparação com alguns dos seus concorrentes, ele oferece um valor substancial devido à sua integração perfeita com o ecossistema Apple. Ele também tem a precisão, né, do monitor
de frequência cardíaca e a variedade de aplicativos disponíveis. Para os fãs da Apple que desejam aí melhorar seu desempenho esportivo e monitorar sua saúde com eficácia, o Apple Watch SE é sim uma escolha sólida de custo-benefício, tá bom? Vou deixar o link dele também na descrição. Agora vamos para o sétimo relógio da lista. Estou falando do Coros Pace 2. Esse está entre os relógios esportivos com melhor custo-benefício devido a uma combinação de características robustas e um preço acessível. Uma das maiores vantagens desse relógio é a sua bateria. Com uma única carga, este relógio pode durar semanas, mesmo durante treinos intensos e atividades diárias. Isso é particularmente útil para quem realiza exercícios frequentemente e não deseja se preocupar constantemente com a recarga. O monitor de frequência cardíaca integrado nele oferece leituras precisas e contínuas, permitindo que você acompanhe sua intensidade durante os treinos e monitore sua recuperação. O Coros Pace 2 também é compatível com sensores de frequência cardíaca externos, tá? Que dão ainda mais precisão a ele. Para quem gosta de diversificar as atividades físicas, o Coros Pace 2 oferece modos esportivos variados, incluindo corrida, ciclismo, natação e muito mais. Ele fornece métricas detalhadas para cada modalidade, ajudando a melhorar o desempenho em atividades específicas. Para os mais exigentes, que desejam monitorar seus treinos com detalhes, o Coros Pace 2 oferece métricas avançadas, como VO2 máximo, carga de treinamento e estimativa tempo de recuperação. Para pessoas que priorizam a qualidade de dados e a durabilidade, esse relógio é sim uma opção que oferece excelente custo-benefício. Vou deixar o link dele na descrição para você conferir seu preço atualizado. Então, o ranking dos melhores relógios esportivos ficou: primeiro lugar, Garmin Forerunner 55, segundo lugar, Polar Ignite 2, terceiro lugar, Garmin Forerunner 55. Quarto lugar, Polar Vantage M2. Quinto lugar, Venu SQ Music. Sexto lugar, Apple Watch SE. E o sétimo lugar ficou com o Coros Pace 2. Destaco, tá, que todos esses relógios eu já fiz um vídeo review sobre eles, tá? É só você buscar aí no canal. Independentemente do relógio que você escolher dessa lista, saiba que ele será um ótimo investimento. Afinal, eles têm o melhor custo-benefício entre os relógios esportivos atualmente. Cada um deles oferece uma ampla gama de funções e recursos que se adaptam perfeitamente às suas necessidades para ajudá-lo a alcançar seus objetivos de condicionamento físico. Destaco também que deixarei na descrição o link do melhor vendedor Amazon, que vende cada um desses relógios. Assim você terá uma compra mais segura e sem riscos de falsificações. Além disso, a Amazon oferece preços mais justos, ou seja, mais baratos. E também na descrição deixarei meu WhatsApp para que você possa tirar qualquer dúvida. Está aparecendo na tela agora um outro vídeo do canal. Um forte abraço e tamo junto!